E aí, pessoal, eu sou o Fábio Kiyotakao. Estamos aqui no canal do Padial Jiu-Jitsu. Pedi para vocês se inscreverem, que aqui a gente está sempre falando sobre temas ligados à história do Jiu-Jitsu, do Vale Tudo e do MMA. E hoje nós vamos mostrar a entrevista que eu estou tentando praticamente há 5 anos fazer essa entrevista com esse personagem, que é um mestre, é um Kodansha de judô atualmente. Mas nós vamos falar com ele hoje principalmente sobre a era de ouro do Vale Tudo brasileiro, principalmente do Vale Tudo nordestino, né? É o mestre Diógenes Moraes, é o homem que mais conheceu os lutadores de Vale Tudo do Nordeste. O mestre Diógenes Moraes é com certeza o maior árbitro de Vale Tudo do Brasil. Foi aluno de alunos do Jorge Grace e foi aluno direto do grande Takeo Yano. O mestre Diógenes Moraes teve o privilégio de conviver com os maiores lutadores de Vale Tudo do Brasil, como Ivan Gomes, Euclides Pereira, Valdemar Santana, Hilário Silva, Carson Grace. O mestre Diógenes Moraes também chegou a treinar na famosa Academia Grace da Avenida Rio Branco. Como árbitro, o mestre Diógenes Moraes atuou durante 6 anos no lendário TV Ringue Torre, o maior programa de Vale Tudo que o Brasil já teve. Porque durou desde 1960 até 1966, ou seja, era um programa semanal de aproximadamente 1 hora, que era transmitido na região do Recife ali. E eu queria agradecer aqui três pessoas que foram fundamentais para que a gente conseguisse ter esse registro desse grande mestre, que é o primeiro deles. É o professor Danilo Ramos, lá de Brasília, aluno do nosso grande amigo e saudoso Bani Cavalcante, né? Mestre Bani Cavalcante. O Danilo Ramos hoje dá aulas de jiu-jitsu lá em Brasília, é responsável pela equipe lá. É um cara muito interessado na história, está sempre comigo também pesquisando esses grandes mestres antigos. É um cara que merece o meu total agradecimento. Sem ele não seria possível fazer essa entrevista. Outra pessoa que foi fundamental para que essa entrevista se realizasse foi o Túlio Andrade Carneiro Filho. Ele é presidente da Associação Pernambucana de Jiu-Jitsu e para Jiu-Jitsu, a PJJP. O Túlio, eu tive a oportunidade também de criar uma grande amizade com ele. É um cara que estuda muito a história do jiu-jitsu nordestino, do Vale Tudo nordestino, e está agora fazendo um trabalho muito bonito com essa associação de para-jiu-jitsu aí em Pernambuco, e merece todo o nosso reconhecimento. Obrigado também ao Túlio. E, finalmente, ao meu grande amigo também, Eli da Costa. O Eli é ex-lutador de boxe e MMA e treina jiu-jitsu também. Treina com o professor Carlos Henrique, que por sua vez é formado pelo mestre Bani Cavalcante. Além disso, ele também é chefe de cozinha no Ocaçoá Boteco, lá em Olinda. Então, quem tiver a oportunidade de passar por Olinda, com certeza deve visitar o Ocaçoá, que não vai se arrepender. Vamos ver então o que que o mestre contou pra gente do antigo Vale Tudo do Nordeste. Olá, mestre, que prazer estar aqui falando com o senhor. A gente vai estar falando hoje sobre a sua atuação como árbitro do TV Ringue Torres e outros eventos de Vale Tudo que aconteceu no Nordeste, numa época ancestral ao MMA, né, onde realmente as lutas eram muito violentas, não existia essa estrutura que dá um apoio, um suporte para os atletas como existe hoje. E eu queria começar perguntando, mestre, quando e onde o senhor nasceu? 2 de março de 1930, cidade União dos Palmares, no estado das Alagoas. 92 anos, turbinado. É isso aí, mestre.
Quando e onde também que o senhor começou a entrar no universo das lutas? Quem foram aí seus primeiros professores? Cidade Recife, em 1952, mais ou menos. A minha faixa etária de 14 anos, 13, 14 anos. Tive contato com Geraldo Fernandes e Valzeni, aqui na cidade de Recife, na Rua da Matriz. Era estudante de medicina, hoje são médicos, e treinei com eles quase mais de um ano. Naquele tempo, em 1954, mais ou menos, era jiu-jitsu. Primeiro Geraldo Fernandes e Valzeni, média de um ano e pouco. E com o Taquiano, levei uns 6 anos, mais ou menos, até mais. Professor Taquiano, na Rua da Matriz, aqui em Recife, o japonês. Na minha opinião, o maior derrubador que eu já vi. Excelente, excelente derrubador. Era professor de judô, de defesa pessoal, jiu-jitsu. Inclusive, ele lutava aqui pelo Brasil. Fez várias lutas, luta livre, em vários estados do Brasil. Era muito conhecido. O professor Taquiano era um professor conhecido em todo o Brasil. Ele fez luta no Rio de Janeiro, em São Paulo, na Bahia, em todo canto. Fazia luta de vale tudo. Muito bem, mestre. Hoje o senhor é um Kodansha do judô, se dedicou aí, acabou se aprofundando mais ao judô. Conta pra gente como que foi essa sua transição do jiu-jitsu para o judô. Porque eu, como o Geraldo Fernandes e o Valdeni, era jiu-jitsu. Quando eu passei para Iano, era jiu-jitsu. Então eu fiquei. Foi quando começou a onda de judô, o pessoal falando judô. Então nós passamos para judô. Eu passei para judô. Foi quando a Confederação mandou uma pessoa para dar aula, uns cursos aqui em Recife, que foi Rodolfo Armani, que veio da Confederação Brasileira de Judô. Deu um curso aqui em Recife. E quando nós viajávamos no Campeonato Brasileiro de Judô, fazia curso novamente. Eu fiz curso no Paraná, fiz curso em São Paulo, tudo CBR Armani, ou então um membro da Confederação Brasileira de Pugilismo, que era a primeira federação, que abrangia tudo, abrangia boxe, abrangia judô, abrangia tudo. Depois foi que separou Confederação Brasileira de Judô, Confederação Brasileira de Pugilismo, Karatê e tal. Houve a separação. Professor Diógenes, conta como o senhor começou a dar aulas. E quando eu fui para a Marinha, em 1956, então passei a ensinar jiu-jitsu, que era defesa pessoal. E no Fuzileiro Navais também. Eu fui faixa preta aqui pela federação. Quem assinou foi o professor Taquiano e o presidente da federação. Eu tenho um diploma aí. Tenho um diploma que posso mostrar se for necessário. Eu ensinei aqui jiu-jitsu, defesa pessoal, na Marinha, nos Fuzileiros, Academia de Polícia e várias entidades militares. Eu ensinei na Universidade Federal de Pernambuco, ensinei em vários colégios daqui da cidade, né? A maioria dos colégios aqui, Colégio Nobre, Colégio São Luís, fui professor de judô. Agora me estendi mais em defesa pessoal e jiu-jitsu nas áreas militares. Muito bem, mestre. Agora eu queria entrar nessa área do vale tudo, que é esse universo que é muito característico aqui do Brasil e mais ainda de lutadores aí do Nordeste, dessa região do Recife, enfim. Já existia a luta de vale tudo nessa época que o senhor começou ou não? De luta mesmo, oficial, aqui que nós começamos a ver em 1960, com o TV Ring, né? Foi quando começou mesmo. Tinha algumas lutas, faziam, mas era em subúrbio, né? Aqui tinha um bairro chamado Macaxeira, tinha lá um professor que ensinava boxe, e tinha outro que dava aulas de luta livre, chamava Vale Tudo, mas era simples, não era nada oficial, algo muito oficial. Tinha uns lutadores mais de boxe aqui em Recife, na época. Foi quando nós começamos a entrar com o jiu-jitsu, com o judô. Ô mestre, fala um pouquinho então do início do TV Ring Torre pra gente, por favor. O TV Ring Torre era patrocinado pelas camisas Torre, da fábrica Torre. E era organizado pela Baeté Propaganda, uma firma de propaganda, a Baeté Propaganda,
que organizava, e a Federação Pernambucana de Pugilismo era quem cedia os lutadores e classificava os lutadores, enfim, era responsável pelos lutadores. A Federação Pernambucana de Pugilismo, na qual depois eu fui o presidente. Na época o presidente era o Wilmar Arruda e depois fui eu. Agora, mestre Diógenes, como o senhor foi convidado a atuar como árbitro do TV Ringue Torre? Nós fomos convidados, os juízes da federação fizeram o curso, né? E fomos convidados então pela Baeté Propaganda, que era quem responsável, quem pagava os lutadores, todo tinha bolsa, né? Então ele nos chamou. Depois eu fui chamado também, eu já era faixa preta de judô, então atuava já em judô, como juiz, como árbitro, aqui no judô. E aqui, quanto ao TV Ringue, os juízes eram separados. Foi eleito o juiz, durante 5 anos aqui, o melhor juiz, sempre atuando no TV Ringue, toda segunda-feira, de 60 a 66, patrocinado, como já falei, pelas camisas Torre, que tinha o slogan, seis camisas para o só colarinho, um deles exatamente o seu. Legal, mestre. E a gente sabe que em alguns lugares existiam aquelas lutas marmeladas, aquelas lutas combinadas. O TV Ringue Torre tinha espaço para esse tipo de luta combinada ou não? A luta de vale tudo, que eu considero. Às vezes eu vejo lutador tá de sapatilha, dizer tá lutando vale tudo. Eu não considero. Porque aqui no Nordeste chamava vale tudo, luta livre americana. O nome era esse, né? O locutor anunciava com aqueles pau. Vale tudo! Era o nome que impressionava. Depois luta livre americana. Mas luta boa, bons lutadores. E aqui no Nordeste, o TV Ringue Torre manteve 6 anos de programa, toda segunda-feira, uma frequência boa, ibope total, e não admitia marmelada. Se alguém lhe disser que houve alguma coisa, que tentaram fazer, eu fui um dos juízes que suspendeu a luta. Teve outros companheiros, como Ranulfo Barros, como Joel Silva, que também suspenderam a luta que alguém quisesse fazer marmelada. Recife sempre teve bons lutadores, aqui não se admitia marmelada. Eu mesmo cheguei a desmanchar lutas, pessoal que veio aqui lutar, fazendo um arranjadinho, suspendia a luta. Na televisão, suspendia a luta. Mestre Diógenes Moraes, como eram as regras do TV Ringue Torre? A luta livre aqui, inicialmente, não tinha sapatilha, era só calção e valia soco. Levei muita gente para o pronto-socorro. Nariz quebrado, olho inchado, valia soco. Depois fui chamado, como presidente da federação, fui chamado à Confederação Brasileira e disseram, não vale soco, vale agora só escala. E chegando aqui, o público não gostou muito, mas aceitou, valia escala. Então a escala era bem aplicada, ela era violenta. O TV Ringue era um programa honesto, limpo, não tinha, ninguém lutava aqui de sapatilha não, aqui era só de calção, unhas aparadas, como eu, e só de calção, e pancadaria, round de 3 minutos, round de 10 minutos. Eu sei que teve uma vez um navio russo aqui em Recife, e eles foram assistir a luta do TV Ringue. Depois disseram que nunca viram tanta violência. Conversando com a gente, depois lá com o tradutor, ele disse, rapaz, é muito violento aqui o TVI. Não me lembro quem foi o lutador, mas era uma luta boa, violenta. Tem aqui o Zé Gomes também, que era irmão do Ivan, bom lutador, era violento também. Muito bem, mestre. E quem eram os principais lutadores que atuavam no TV Ringue Torre? Os bons lutadores aqui TV Ringue, Ivan Gomes, Hilário Silva, Euclides Pereira, os Tarovitz, eram os ciganos, né? E boxe, teve aqui Antônio Ângelo. Desses lutadores que o senhor falou, eu queria que o senhor falasse um pouquinho mais sobre o Hilário Silva. Hilário
Lera era muito violento, ele era chamado a fera do ringue. Ele batia firme e forte, muito violento. Técnico, mas violento. Mas a luta dos outros técnicos também, tudo, mas dizer assim, destacar, não. Ele teve uma luta dele. Não me lembro o nome do lutador agora, mas eu tenho a foto do acontecimento. Ele bateu tanto e o cara correu para baixo das cordas. Eu mandei ele voltar. Ele disse: "Eu não volto, não. Esse homem é um assassino. Ele quer me matar." Correu. Aconteceu isso no TV Rio. Ô mestre, e o Valdemar Santana, o que que o senhor pode falar do Leopardo Negro? Tenho foto de Valdemar Santana, inclusive aqui mostrei a vocês. Mostrei aqui a coisa. Tenho foto. Atuei luta de Valdemar Santana com o Jurandir Moura, aqui do TV Ring. Valdemar ganhou. Foi uma luta boa, Jurandir bom, mas não foi um. Ganhou Valdemar Santana. Atuei outra luta dele aqui também. Grande lutador. É. Inclusive, se lembra de Marta Rocha, que foi Miss Brasil? Dizia assim: "A Bahia deu azeite, tem cacau e tem dendê. Igual a Marta Rocha, tem mais de 1.000 para se ver. E tem Valdemar Santana para dar uma pisa em você." Entendeu? Era essas coisas. E agora, mestre, eu queria que o senhor falasse sobre o Ivan Gomes. Ivan Gomes e Hilário Silva destacaram-se. Por isso, lutadores violentos, mas controlaram. O Ivan Gomes, para mim, também foi um representante aqui do Nordeste, muito bom. O Ivan Gomes, quando lutou em Fortaleza com o Pedrão, foi uma luta também muito violenta. A luta de Ivan, geralmente aqui, não era contagem de ponto. Teve muita contagem de ponto. Era desistência ou nocaute. Ele lutou no Ceará, desistência. Eu não assisti a luta. Tenho foto quando ele chegou, machucado o olho, tudo. Foi muito violenta. Mestre Diógenes, e quando esses lutadores nordestinos, esses super lutadores nordestinos, começaram. Ô mestre, e quando a trajetória desses super lutadores nordestinos se cruzou com a trajetória do grande mestre Carson Gracie? Como foi isso aí? Foi o que houve na luta entre Ivan Gomes e Carlos Gracie. O pessoal disse: "Ah, a luta não foi certa, porque não houve soco." É porque tinha sido proibido pela Confederação Brasileira. Não foi Pernambuco que proibiu, não. E foi uma luta violenta. Eu tenho foto aqui da luta. Foram 3 rounds de 10 minutos. Eu fui juiz e foi violenta a luta. Na época, o dinheiro era Cruzeiro, deu 10 milhões a Rene, imagine. Lotou o ginásio do Sesc. Eu deixo aqui uma homenagem àquele que eu considero sempre sempre falo, os dois que eu acho melhores: Euclides Pereira e Ivan Gomes. Não posso deixar de falar nesses dois lutadores. Os outros, todos bons, mas excelentes, eu considero eles dois. Agora uma pergunta difícil, mestre. De todos esses grandes lutadores que o senhor falou, daria para o senhor dizer, na sua opinião, quem foi realmente o melhor? Ivan Gomes ou Euclides Pereira? E aqui, na minha opinião, o lutador mais técnico que Pernambuco deu foi Euclides Pereira. Lutador elegante, lutador calmo, que lutava em pé, no chão, na pancadaria, Euclides Pereira. Houve uma luta de Euclides Pereira, se não me engano, com o Ivan Gomes, do lado da Bahia, que quebrou-se lá o ringue, e então suspenderam a luta. Demorou 3 horas, recomeçou, mas houve empate a luta. Então o pessoal fala que foi 3 horas de luta. Não, parou porque o ringue quebrou. Isso lá na Bahia, aqui não. Agora, eu lhe digo, gostaria muito de ver Anderson Silva com Euclides Pereira. Gostaria muito. E digo a quem: sou Euclides Pereira. Agora, uma curiosidade, mestre. É verdade que o senhor chegou a conhecer a Academia Gracie da Avenida de Rio Branco na década de 60?
Então eu ia na academia do Gracie, fiz amizade com o Hélio, então eu aproveitava, fazia na academia dele treinamento e curso de defesa pessoal, que eu gostava muito, queria muito aprender defesa pessoal. Então eu me especializei com ele. Mestre Diógenes, o que que o senhor pode falar do grande Carson Gracie? Achei Carson Gracie um lutador espetacular. Acompanhei naquele tempo pela revista Cruzeiro e tal, e até no cinema aparecia, lutas que ele fez no Rio de Janeiro, até uma vez com o ombro quebrado, com a clavícula, ele lutou. Acompanhei sempre, sou um fã dele, botei o nome do meu filho em homenagem a ele. Achei ele muito técnico, muito embora ele lutou na Bahia com o Euclides Pereira e perdeu por ponto na Bahia. Não foi muito divulgado isso, mas ele perdeu para Euclides Pereira na Bahia. Me lembro que o Hélio declarou que ele não tinha treinado muito, relaxou um pouco, eu não sei. Sei que perdeu, mas era um lutador espetacular. Para mim, os dois maiores lutadores do Brasil foram Carlton Gracie, Euclides Pereira, nosso amigo Ivan Gomes e Hilário, que eram lutadores valentes, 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 valentes. E técnicos. Agora, mestre, eu sei de uma história muito curiosa que aconteceu numa visita do grande campeão de boxe Éder Joffre a Recife. O que que aconteceu aí nessa história, mestre? Foi uma luta marcada, não foi no TV Ring, foi no campo do esporte. Foi uma luta que fizeram federação e os patrocinadores fizeram a parte. Ia ser uma luta exibição, Olímpio dos Santos e Éder Joffre, campeão mundial sul-americano. Eu fui juiz, fui escalado para ser juiz. Começou a luta, no segundo assalto, Olímpio Santos bateu que jogou Éder nas cordas. Então Éder virou-se para mim e disse: "O que é que tá vendo?" Eu não sei, isso é com vocês dois. Então, o Éder Joffre bateu para valer, bateu, bateu, que eu tive que ter a luta, não interrompi, mas já ia interromper, mas terminou a luta, mas bateu demais. Isso foi Éder Joffre e Olímpio dos Santos. Muito bem, mestre. Falamos até agora sobre os grandes lutadores do passado, os grandes eventos e do MMA moderno. O senhor acompanha? Tem algum lutador que o senhor poderia destacar? Na luta de Vale Tudo, o Anderson Silva, para mim, foi um dos melhores. É um dos melhores. Ou é aquele acidente da perna dele, tudo, tal, já passou. Mas para mim, gostava assim de zombar um pouco do adversário, mas para mim foi um dos melhores. Aqueles irmãos gêmeos, Minotauro e Minotouro, também gostei muito dele. No tempo de, no, na, na época que ele estava no auge, foram muito bom, muito bom mesmo. Isso aí é o que eu sinto deles agora, né? Agora, mestre, e se por um acaso o Anderson Silva ou qualquer lutador insistisse em ter essa postura antiesportiva numa luta que o senhor estivesse arbitrando, qual seria a sua atitude? Eu tiraria um ponto dele. Não, não, luta é luta. Não vamos tentar menosprezar o adversário. Ali ele se deu mal, né? Portanto, tal, terminou pagando pela o que está fazendo, mas é uma característica que o sujeito adota, né? Muito bem, mestre. Agora a gente queria saber qual é o segredo de tanta vitalidade e dessa boa memória que o senhor ainda consegue manter nessa idade, lembrando de tantas lutas que o senhor arbitrou, que o senhor, tantos lutadores que o senhor conheceu. Conta o segredo pra gente aí. A minha vida foi sempre isso. Sempre que eu viajava, eu ia nas academias para ver como era, para sentir como era. Todos os estados que eu fui, eu viajava, visitava as academias, procurando sempre me aperfeiçoar. Já que aqui não tinha pessoas assim, à altura ainda, eu procurava me aperfeiçoar. Foi essa a minha vida. Foi 36 anos na Marinha. 38, aliás. 56 a 94, na Marinha. Dando aula de jiu-jitsu, judô,
e defesa pessoal. Fiz na televisão aqui, durante 6 anos, no TV Rio, demonstração de defesa pessoal com fuzil, com faca, com armas. Tenho fotos, tudo que eu estou falando para o CCI, eu tenho fotos. A minha vida foi essa aqui em esporte. Na Marinha, nosso treinamento era de 5 horas da manhã às 7, diariamente. Fuzileiro navais, Universidade Federal, colégios, Colégio Marista, Colégio São Luís, Colégio Santa Maria, os colégios principais aqui de Recife. A minha vida foi dedicada às artes marciais. E viajei, repito, com delegações de judô, de boxe, de karatê. Fui homenageado pelo karatê, pela turma do karatê. Fui homenageado pela turma do boxe. Foi uma vida dedicada às artes marciais. E sempre com essa mentalidade. Quem pratica artes marciais, luta para se aperfeiçoar. Não se aperfeiçoa só para lutar. Esse é o meu lema. Muito bem, mestre Georges Moraes. Eu gostaria de agradecer o senhor. É uma grande honra para mim poder estar entrevistando o senhor, que na minha opinião é o maior árbitro de vale tudo que o Brasil já teve. E era um desejo muito grande que eu tinha de conhecer as suas histórias, que o senhor pudesse compartilhar com a gente a sua experiência. E queria deixar o espaço para o senhor mandar uma última mensagem. Hoje eu estou com 92 anos de idade, turbinado, tenho memória e vou chegar a 100, estou rumo a 100. Quando eu fizer 100, se estiver por aqui, vou fazer uma festa de arromba. Colegas já estão convidados. Fala pessoal, meu nome é Fábio Kutakal, sou professor de jiu-jitsu, pesquisador da história do jiu-jitsu Vale Tudo MMA e também dirigi vários documentários sobre esse tema. Estou aqui para convidar vocês para participar do meu curso da história do jiu-jitsu e MMA. Você que é fã de artes marciais, é praticante e acha que é muito mais importante os aspectos filosóficos de transformação que a arte marcial pode trazer, esse curso é ideal para você. Entre em contato, que eu tenho certeza que esse curso vai ajudar você a se transformar num artista marcial muito mais completo.